atleta. Muito bem, a Ruth conseguiu executar uma boa coreografia, uma música bem forte, né? Mas ela executou uma excelente coreografia, vamos ficar atentos à nota dela. O colã dela muito bonito também. Lembrando que o colã também tem que estar em conjunto com a coreografia, com a música, né? Tudo tem que estar em conjunto. Então o próprio colã também faz parte do que vai ser observado. Exatamente. Harmonia.